linda! Bem que me disseram que o lago Igapó era encantador. Olha esses prédios, que vista! Tem alguém aí? Não estou conseguindo escutar. Tem alguém aí? Chegou a época mais linda do ano. Que maravilha enxergar essa cidade tão formosa, decorada com cores e luzes por todos os lados. É tempo de celebrar. Natal é tempo de muita festa e alegria, mas também é tempo de relembrar o nascimento de Jesus. História de Londrina e o futuro que esta cidade está construindo. Uma cidade acolhedora, sustentável e inovadora. Uma história linda. Um futuro brilhante é o que desejo para esta cidade. Para você e sua família, Feliz Natal, Londrina! Ho, ho, ho! A Prefeitura de Londrina e a Codel desejam a todos em Londrina um Natal abençoado e um novo ano de muita luz e esperança.